O saldo comercial brasileiro no ano superou os 9 bilhões de dólares com as operações realizadas na terceira semana de setembro. O superávit registrado foi de 352 milhões de dólares, o que significa que o país exportou mais do que importou. A venda de semimanufaturados para o exterior cresceu, puxada por celulose, açúcar, ferro, aço e alumínio bruto. Os números foram divulgados hoje pela Secretaria de Comércio Exterior do Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior.